Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje vocês estão vendo um vídeo um pouco diferente, né? Eu não sou acostumado a trazer esse estilo de vídeo, mas hoje eu decidi trazer esse vídeo um pouco quanto diferente pra vocês, tá bom? Eu tô aqui de uma outra câmera, não tô no meu PC. Na verdade eu tô no meu PC, né? Porque esse aqui é o meu cenário que vocês estão acostumados a assistir. E mano, aqui ó, tá meu vídeo, ó, videozinho de hoje que saiu, então já deixa aquele like. Tava assistindo um Jujutsu aqui e tal. E mano, pelo título aí, né, vocês estão ligados, eu sei que vocês vieram pra saber sobre como eu tô conseguindo farmar tanta gema. Se eu for mostrar aqui pra vocês, ó, a minha conta, ela está com... E agora só falta não focar. Mas ela está com 2.221 gemas. Isso foi a quantidade de gemas que eu peguei hoje. Bom, isso aqui tá meu computador... O que que é isso daqui? Nossa senhora, agora a câmera decidiu não focar mais. Beleza, câmera. Aí a câmera não foca nunca mais, ai. Vamos, minha filha, foca. Eu acho que ela não quer focar muito bem, não. Mas, ó, esse daqui, gente, é a minha conta, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, Joãozones e tal. João, por que você tá no notebook? Por que que... Enfim, mano, vamos dar o papo aqui, vamos falar a verdade. Sim, é isso que você tá percebendo, é isso que você está deduzindo. Eu tenho um notebook só pra farmar gema. Não, eu não comprei um notebook só pra isso. E é agora que eu vou explicar pra vocês. Não é todo mundo que vai conseguir fazer esse método, infelizmente. Tipo assim, é um método mais fácil, na minha opinião, de farmar gemas. Como assim, João? Farmar gemas? Talvez muitas pessoas até nem saibam desse mod. Mano, você pode fazer isso com um computador, só que como eu trabalho no meu computador, eu não posso deixar farmando gema. Além de que um computador, que o meu computador é esse aqui, ó. Olha, tem uma luz aqui, ó, maneirona, ó. Posso mudar, olha. Ele é tipo infinitão, tá ligado? Tem um modo que fica mudando assim, ó. Já vai mudar de cor, ó. Aí tem o modo balada. Tem esse modo, mas eu deixo desligado porque... Né, muita coisa. Tem um chinelão do Fortnite meu aqui. Aqui, ó, ele de ladinho e tal, mostrou pra vocês. E eu uso meu computador pra trabalhar, postar vídeo. Aqui, ó, tá meu tecladinho, meu mouse. Tá meu Stream Deck aqui, que serve pra fazer um monte de coisa. Enfim, acende, apaga a luz. Enfim. E, cara, eu não tava tendo tempo pra poder farmar gemas. Então eu falei, pô, tô com esse notebook parado. Que esse notebook eu usei ele como computador principal por uns 3 meses quando eu fui viajar. E quando eu vou viajar, eu levo ele. Ele tem umas configurações bem legais aqui, ó. Vamos ver se a câmera vai ajudar, mas ele tem um i7 de 7ª geração, uma GTX 1060. Eu comprei lá nos Estados Unidos, mano. Eu paguei $1.000 nesse notebook. Na época o dólar era 3,20, então eu paguei 3 mil e... Acho que saiu com os encargos, com as taxas, são mais ou menos uns R$3.800 nesse notebook, mano. O negócio é absurdo. E tem um mouse que quando eu ganhei patrocínio da HyperX. Enfim, mas o que que eu tô... Por que que eu tô falando isso? Gente, qualquer um que tiver um notebook que rodar... Ou tiver o computador e quiser fazer isso, você pode fazer isso. Aqui no Roblox, aqui no All Star, tem esse lugar aqui, ó. Deixa eu ver se eu volto aqui e mostro pra vocês, ó. Ali, ó, tá vendo, ó? Chama Gemas e Moedas Grátis. Talvez muitas pessoas não saibam, mas meu nomezinho aqui é amarelo porque eu comprei o VIP. João, por que você comprou o VIP? Porque o VIP, ele te dá o dobro, tá? Se no dia você pegar 1.000, com o VIP você pegaria 2.000. Se sem o VIP você pegaria... É, sei lá. E você pode ver, ó, que tem pessoas aqui farmando também. A gente entra no servidor onde tem algumas pessoas e aparece essa imagem, ó. Get gems e coins from countdown. É, premium members get, tipo, duas vezes mais gemas e coins. O que que isso aqui faz, rapaziada? Isso aqui é... Vamos supor, você vai sair do PC. Vamos supor que você tenha essa opção de deixar ligado. Eu deixo o notebook porque economiza energia. Eu posso ir fazendo outras coisas enquanto eu tô no computador. E eu deixo aqui rodando, mas, João, a cada 20 minutos a gente é quicado do AFK, a gente é quicado pelo Roblox por ficar AFK. Então aí você vai baixar um autoclicker. No caso, eu uso esse daqui, tá? Ele chama Tiny Task. Vamos ver se vai aqui, ó, esse aqui. E eu configuro ele da seguinte forma. Eu clico aqui nessa última opção, coloco Continuous Payback. E venho aqui em Preference, coloco Play Speed 100. Aí o que que eu faço? Eu venho aqui, clico em REC, tá? Dou uns dois cliques na tela, clico aqui nele de novo e paro.
Nisso, o que que eu vou fazer? No Roblox, tem uma... Se eu ligar agora pra ele funcionar, ó, eu uso o F8. Se eu apertar F8, esse negócio ele vai reproduzir o que eu fiz na tela. Então, ó, vocês podem ver, ó, o mouse tá mexendo do jeito que eu mexi, sabe? Então, tipo assim, ele vai reproduzir o que eu fiz. Pra desativar, eu aperto F8 de novo. Só que qual que é a sacada de mestre? Eu poderia deixar desse jeito? Poderia, mas vai ficar ali mudando, enfim. No Roblox tem o Shift Locker, né? Então, o que que eu faço? Eu aperto o Shift. Olha lá, vocês podem ver, o mouse muda, ó, vira aquela bolinha. E até fez barulho do negócio aqui, olha. Isso aqui não era pra fazer, não. Com o Shift Locker, agora eu aperto F8. E se vocês forem ver, ó, não sei se vai dar pra ver, mas ela tá dando uns time leak. E a cada 450 segundos vai me dar 10 gemas. Esse é o jeito. Nossa, João, mas 10 gemas é muito pouco. Cara, se você ficar 24 horas, o cálculo é mais ou menos 2.700 gemas, pelo que eu tava fazendo. Os cálculos 2.750, alguma coisa assim. Eu não deixo, às vezes, 24 horas. Até porque eu gravo Roblox Foot, faço as coisas. Eu deixo aqui quando eu não tô fazendo nada. Até porque, como eu disse pra vocês, eu posto 9 vídeos aqui no canal. E às vezes ficar farmando gema não dá, senão eu não consigo trazer conteúdo pra vocês. E se bem que esses dias eu não trouxe, no Roblox aqui eu não tô deixando faltar. Tá acontecendo algumas coisas na minha vida que estão me deixando um pouco baqueado, um pouco triste, mas eu não quero deixar que essas coisas me afetem. E cara, eu tinha prometido que eu ia trazer esse vídeo, que eu ia mostrar pra vocês como eu farmo minhas gemas. E é assim, e também, mano, eu vou aproveitar pra mostrar um pouco hoje meu quarto, né, meu estúdio de gravação, que eu acho que talvez muita gente tenha vontade, tem interesse em conhecer. Então eu vou mostrar um pouco pra vocês de tudo como é que é, como que funciona o meu espaço aqui. Só vou adiantar uma coisa, não liga ali, ó, pra bagunça, que eu tava comendo um açaí, tem um remedinho do meu cachorro, uma toalha que eu fiz uma zoeira lá no vídeo da Laura. Mas enfim, vou mostrar um pouquinho aqui. Bom, esse aqui é meu estúdio, tá? Eu gravo no estúdio. Tá um pouco escuro porque a luz tá aqui, ó. Mas se eu acender aqui, ó, vocês vão dar um pouquinho melhor. Essa luz ela é bem mais forte. Então, tipo assim, se eu gravasse daqui, ó, ia ficar sombra na minha cara. Então, por isso que eu deixo desligado. E essa aqui é a visão de quem entra, né, aqui no meu estúdio. Tipo, é estúdio mesmo, porque aqui só fica o computador, não é meu quarto. Aqui tem alguns tripés da minha época de vlog que eu gravava, uma mochila que eu ganhei muito tempo atrás da Razer, a melhor mochila que eu já tive. Tem meus tripés ali, tudo bonitinho. Aqui tem esse móvelzinho que eu comprei pra deixar ali no banheiro, que tem algumas coisas, ó, tipo, tem alicate, tem um... Enfim, isso aqui é um aromatizador, modificador, que faz um monte de coisa que às vezes eu esqueço de ligar, então deixa ele ali. O quadro do Deadpool, que foi a primeira coisa de cenário que eu comprei na minha vida. Aqui, ó, temos a placa de 100 mil deste canal, Joãozinho. Será que a gente chega a 1 milhão? Tá sujinho ali, depois eu vou dar uma limpada. Temos aqui o do João Craft, né? Logo, logo quero pegar do João Zones aí de 100 mil. E aqui temos a do João de 1 milhão de inscritos. Em cima fica a placa do The Breaking Bad, do Mr. Risenberg. É, cara, que também foi. Eu comprei isso aqui num evento que teve em Londrina. E eu vou sempre, mano, até essas placas se destruírem eu vou guardar. Eu queria muito fazer uma parede inteira só com essas com esses quadros. Enfim, como essa parte aqui não aparece, a parte que fica atrás da minha cadeira, então eu deixo assim vaziozinho. Até porque, mano, não vou encher de móvel, tá sem eco. Ah, inclusive eu coloquei um tapete aqui pra tirar o eco. Esse tapete é novo, curto pra caramba. Ali tá um massageador de perna que eu ganhei de presente da Laura. Meus dois monitorezinhos aqui, bonitinho. Essa é a minha mesa, um pouquinho bagunçado. Meu headset sem fio, amo de paixão. Meu microfone também, tudo. Deixa eu só fechar aqui pra não parecer que... Na verdade, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tem um Nintendo Switch que de vez em quando eu jogo. Tá aí bonitinho. Aqui tem um móvelzinho que, mano, ele não é dessa cor. Eu acho que nem tem como eu mostrar a cor dele pra vocês, porque, né? E aqui eu guardo coisas... Coisas, tá ligado? Eu tenho conta, quem precisa pagar minhas contas, tá ligado? Aqui eu deixo uma fotinha minha, da Laura. Uma fotinha da Laura, que eu gosto de guardar aqui. Temos uma impressora, porque a Laura faz faculdade. Aqui no cantinho, temos a minha placa de 100 mil, minha primeira plaquinha, cara. Tudo isso aqui eu gosto de deixar estampado. No dia que eu tiver a minha casa, eu vou colocar na sala, tá ligado? Não vai ser nem no meu quarto, vai ser na sala, entendeu? Porque eu quero todo mundo que entra na minha casa e fala... Tipo, veja essa saca. Aqui temos um outro hackzinho, né? Tipo, um criadinho, que é onde eu posso deixar as coisas aqui, né? É, vai ter bagunça aqui. Na verdade, aqui é os documentos. Eu deixo todos os meus documentos aqui. Coloquei essa plaquinha, que aparece no vídeo, acho bem legal. Essa luminária do Darth Vader eu não acendo, porque, mano, toda vez eu acabo esquecendo. Uma almofada do Mickey.
Temos aqui uma cerveja do Duff. E isso aqui é um coffee, tá, rapaziada? E eu tô enchendo. Ai, deixa eu ver se eu consigo abrir. Nossa senhora. Vai ser tudo sem edição mesmo. Vocês vão ver aqui um negócio doido. Olha, quem acha que o João não economiza dinheiro? Ó, tem 5 aqui. Tem uns negócios de 2 real aqui. Eu lembro que eu contei uma vez isso aqui pra ver quanto é que tinha. Acho que tinha uns 70 reais aqui. E eu quero juntar, encher, mas ó, é um cofrezinho da cerveja Duff. Temos aqui a, acho que é o Gwen, eu não manjo, mas eu achei bonita essa Spider-Man, ou Spider-Man. Temos aqui Spider-Man, minha skin no Minecraft. Temos um Sullivan chaveiro, um BB-8 de Lego que eu montei, uma abóbora do Minecraft, outra abóbora do Minecraft. Temos ali uma Redstone, temos um Magma Cube, um Ghastly. E ali é só, temos um quadro que tá escrito I want a pizza, not your opinion. Tipo, eu quero pizza, não sua opinião. Muito legal. Aqui do lado tem pizza best in town. Tem um coisa do... Tem aquela plataforma do Harry Potter, 934, é um quadro, né? Por que eu não tô conseguindo falar quadro? Eu curto pra caramba Harry Potter. Temos um quadro aqui do Star Wars, que a força esteja com você, may the force be with you, né? Aqui temos um chaveirinho do Homem-Aranha, que faz barulho, ó. Eu não vou fazer, porque senão os cachorros vão ficar doidinhos. Temos uma coruja, que a Laura me deu na Páscoa. Um Pikachu de Charmander, um Itatizão bolado. Temos um chaveirinho aqui do Fortnite. Aqui temos alguns Funkos, né? São os únicos Funkos que eu tenho, até queria ter um pouco mais. Aonde esse aqui uma vez a mulher que veio pra casa derrubou. E ele não tá ficando em pé muito dinheiro. Mas temos o Corvo, o Rex, o Biscoito e o Ômega. Aqui temos um Super Mario. Eu gosto sempre de guardar as caixas de tudo. Então se vocês forem ver, acho que o resto das caixas estão ali. E aqui pra baixo só tem coisa escondida que a gente não mostra na câmera. E aqui em cima tem um pinguim, uma girafa e um elefante. Isso aqui tudo é pelúcia que eu dou pra Laura, ó. Ou a Laura me dá, e como não tem lugar pra gente deixar no nosso quarto, a gente acaba deixando aqui. Mas é isso, gente. Esse é meu estúdio, aonde eu gravo. Tem meu arzinho ali, porque, né, mano, a gente trabalha muito tempo aqui. Vou mostrar também um pouco da visão aqui, né? Vou mostrar, já tá mostrando tudo, ó. Um pouco da visão de onde eu tenho aqui, ó. Bem bonito, bem da hora. E, ó, fica ali, rapaziada. Enquanto a gente tava falando, ó, daqui a pouco ali, ó, falta 80 segundos... Já vai atualizar e vai subir a quantidade de gemas. Lembrando que quando você fizer isso, se você não tiver o prêmio, não tiver o VIP, eu não lembro exatamente quanto que é o preço do VIP. Na verdade, a gente pode ver aqui rapidinho, ó. Que pra ver o VIP, deixa eu só te sair aqui. É bem fácil, tá, rapaziada? Pra quando você quer saber qualquer coisa de qualquer loja do Fortnite... Nossa, tô com Fortnite na cabeça. Do Roblox, você vem em loja e aqui mostra, ó. Tem aqui isso daqui, Cloud Unity, que é pra ficar mostrando. Então eu nem comprei, tipo, seria um negócio jogado fora. E aqui eu comprei até pra apoiar o jogo, sabe? Pra apoiar o All-Star. Então eu comprei aqui o VIPzinho, 300 de Robux, pra fortalecer aí. E vai ficar aqui, ó. Daqui 44 segundos... teremos, né, aí a atualização. Ah, eu sei que muita gente vai perguntar, João, o que, que é isso aqui embaixo? É uma base para poder refrigerar o meu notebook. Só que eu perdi o cabo dela. Só que mesmo assim eu deixei aqui, porque como ela é ventilada, ela fica elevada aqui, não deixa o notebook tanto esquentar. Porque como ele fica ligadão, ele esquenta bastante. E eu também coloquei ele no brilho no mínimo. Tipo, como ele não vai fazer algo tão pesado, ele só tá fazendo isso por enquanto, eu deixo ele assim para dar uma economizada. E ó, tá indo ali, porque antes eu deixava meu computadorzão. E, mano, dois monitor, PCzão, puxa muita energia. Ah, isso aqui, antes que vocês perguntem, é uma pomadinha pra passar no nariz do meu cachorrinho. Ó, aqui, ó, 7 segundinhos. 4, 3, 2, 1. Ó lá, 10 gemas e 16 de gold. Vai indo. Daqui, ó, 500 segundos vai ir de novo. Mas, bem, rapaziadinha, do meu coração é isso. Esse foi o vídeo explicando pra vocês aí como é que eu farmo minhas gemas. Talvez muita gente vai ficar um pouco, né? Mas tô mostrando pra vocês. E é isso, gente. Tamo junto. Likezão pra fortalecer. Firme, se inscreve no canal. É nóis. Valeu. Tchau.